Filho do meio do Rebbe Maharaj, Shalom Dovber nasceu na Rússia e lá viveu durante toda a sua vida. Após o falecimento de seu pai, assumiu a liderança Rabat aos 22 anos. Era conhecido como Rebbe Rashab, um sábio que proferia importantes discursos hassídicos, os Ma'arim, que o levaram a ser comparado a um Rambam da Hassidut. Mesmo sendo renomado, ele relutou muito em aceitar oficialmente a posição que seu pai ocupou. Entre os feitos de Rebbe Rashab está a fundação da Yeshiva Tumheit Mimim, em 5657 do calendário judaico, 1897 do calendário comum. Esta instituição se diferenciou pelo ensino da Hassidut, na mesma proporção que a das outras partes da Torá. Por esse motivo, seus alunos eram conhecidos como Timimim, que em hebraico significa íntegros, completos. Shalom Dovber, além de ter escrito 4 ensaios sobre a postura ideal perante Deus, foi um ativista fundamental quando a questão envolvia os judeus, principalmente os russos. Não mediu esforços para ajudá-los a passar pela crise financeira que dominou o país durante a Revolução Russa. A formação religiosa que se preocupou em transmitir, assim como os grandes mestres da filosofia Rabat, serviu como uma ponte para que a história e os valores judaicos sobrevivessem a um difícil período de conflitos políticos e assimilação religiosa. Mein Buch ist a Reus Yahadus Haloche le Maise, mit 12 Jahren zurück auf Hebräisch, alle Dini Minogim und es ist über 100.000 Sätzen auf Ivrit a Reus. Aber es wie in Manila, in Glasgow, in Buffalo, in Durban, in Dorem Afrika, in Australien. Der erste Buch a Reus in Mahadura Russit. Ich habe es übergegeben auf Russisch zu Pinchas Gil durch Shamir. Professor Baranover soll es übersetzen auf Russisch, zu teilen zwischen der russischen Olim. Hat mir heint in der Früh gebracht mit dem Plan von Erz Israel, dem ersten Buch, Le Kovet von Reben. Wie viel konnte er einstellen, alle jüdischen Minhagen in ein Sefer? In ein... Erlaubt kann er das verleiden. Das ist dem Seder Yom von Ayid, dem Seder Hashonah von Ayid, dem Seder von Leben. Weil Ayiden in Kusmar ist Sefer. Das ist, ja, es ist etliche Heores, etliche Heores sind für Jiden in Kutzlores. Ich konnte wussten, ich habe vergessen, wenn ich bin gewinn in Buchenwald, als Prisoner bin ich gewinn zwischen russischen Gefangenen und dort gewinn auf Jeodor, einer von Rostov, ein russischer Offizier, was er ist gewinn, euch ein Prisoner nur auf die Nazis. Er hat mich kimmat adoptiert in die paar Monaten mit Buchenwald, hat er mich gehodet. Und ich habe gerade sehr gut Russisch, weil es ist einfach zu peinlich. Und ich habe gerade Polisch sehr gut. Aber mit der Zeit habe ich vergessen, leider vergessen. Wie hat sich das Englisch von Russland basiert? Sehr rasch, genau, ja. Sehr viel. Ich will sich mit dem Wort zwischen der Sprache reden. Kann sein, sie nehmen Zeit. Ich bin gewesen in Russland einmal, wenn ich gewesen habe, in Marina Roscha, in Leningrad und in die Große Schule Moskau auf 8 Tage. Aber ich hätte mir gedacht, dass ich weiß die Sprache. Ich bin gewöhnt, dass man kann. Ich sage Marina Roche ohne einen Akzent. Wie sie sagt, das Russische. Das ist ein Kopie von mir. Das ist der erste Sefer. Das ist der Reus von Reben. Der erste Sefer. Das ist der Sefer, das ist ein Sohn. Das ist der Mann, das ist der Sefer. Das ist der Sefer. Ja. Vamos falar hoje um pouco sobre os Salmos. O autor, aquele que compilou o livro dos Salmos, é o rei David. Na verdade, ele juntou Salmos de vários sábios.
de 10 pessoas, entre eles Avraham, Moshe, Adão, o primeiro homem. Ele juntou tudo num livro, o que a gente sabe ou conhece hoje em dia, o livro dos Salmos. Quem era o rei David? Rei David era descendente da tribo de Eudá. Ancestral de rei David e descendente da tribo de Eudá era Nachshon, aquela pessoa que pulou no Mar Vermelho, foi em frente quando Deus falou, siga em frente, e o povo não sabia o que fazer na saída do Egito. O rei David era uma pessoa conhecida pelos seus salmos, não pelo guerreiro que ele foi, nem pelo reinado que ele teve, mas sim pelo livro de Salmos que ele nos deixou. O livro de Salmos é um livro de súplicas, alguns bons conselhos. É um livro onde a gente vê a grandeza, a bondade, a misericórdia, o poder e a justiça de Deus. É onde o rei David demonstra sua confiança somente em Deus. O rei David é lembrado pelo seu livro de Salmos que ele nos deixou e também pelo rei Mashiach, que obrigatoriamente tem que ser descendente do rei David. Assim como numa harpa, nós temos as cordas que devem ser amarradas, apertadas bem fortemente. Quanto mais apertadas, mais lindo será o seu som, mais bonita será a melodia. Assim também o rei David, seu coração apertado com tantas dificuldades e desafios, mas é nesses momentos que os louvores, os cânticos e os salmos saíam da sua boca louvando a Deus. Esse é o segredo do Teilim, dos Salmos. Mesmo com o coração apertado, louvores saem de nossa boca. Vou contar uma história do Baal Shem Tov. Baal Shem Tov viveu no início do século XVIII, ele é fundador do movimento hassídico. Baal Shem Tov costumava acolher as pessoas simples, os aldeões da época. Sempre eles eram bem-vindos na sua mesa do Shabbat de sexta-feira à noite, enquanto os Hassidim eram bem-vindos no almoço do sábado, no almoço do Shabbat. Os Hassidim não entendiam muito porque, nessa refeição de sexta-noite, o Baal Shem Tov era tão carinhoso com essas pessoas tão simples. Um recebia o vinho do Kiddush, o outro recebia o próprio copo do Baal Shem Tov para usar para fazer o seu próprio Kiddush. Outros 4 ou 5 receberam um pedaço de halá. No almoço do Shabbat, Baal Shem Tov juntou os seus Hassidim em volta da mesa. Pediu que cada um colocasse o braço sobre o ombro da pessoa sentada ao seu lado. E ele também colocou seus dois braços em cima dos dois Hassidim ao seu lado. Então fechou os círculos. Nesse momento, os Hassidim, com os olhos fechados, sentiram e escutaram uma linda melodia, uma coisa muito forte, tocando fundo o coração de todos. Eles queriam poder servir Deus dessa maneira. Baal Shem Tov, então, retirou os seus braços quando todos eles como se acordassem e perceberam que essas melodias vinham dessas pessoas simples recitando os salmos, simplesmente só lendo, pois não sabiam mais que isso. Mais tarde, um dos seus alunos, o Magid, contou para seu aluno, o primeiro Rebbe de Chabad, o Alter Rebbe. E ele disse que naquele momento, as suas botas encheram de suor, estavam molhadas de lágrimas de teshuvá, de arrependimento, e que seu coração derreteu de tanto amor a Deus.